mais uma noite de luxo, de beleza e de reencontro de amigos e, lógico, uma especial parcela da nossa sociedade está presente hoje aqui no Rio Preto Shopping, porque Carol Carvalho está promovendo, trazendo de volta hoje mais uma edição do Delanque. Isso é muito bacana, viu, Carol? Tudo bem, querida? Tudo bem, Cida. Cida sempre coroando aqui, nos dando essa sorte de estreia, nova temporada do Delanque Spring. Né? E vem com força total, uma experiência inédita, pela primeira vez duas marcas renomadas francesas juntas, Lillet e L'Occitane en Provence, uma noite francesa. Que máximo que está realmente essa noite. Aliás, a noite hoje está completa aqui no Rio Preto Shop e prestigiando esse evento, ela não poderia faltar, a nossa diretora comercial Ana Cristina Jales Guimarães. Ana, você vendo hoje, voltando aqui, esse evento que o ano passado, o ano retrasado, esse evento fez o maior sucesso. E agora, voltando e voltando com tudo numa noite francesa, eu acho que isso está coroando todos os sonhos que você queria, não é isso mesmo? Olha, Cida, eu estou super feliz, é uma noite maravilhosa. Hoje é a entrada da primavera, né? 22 de setembro. Estamos retomando também os eventos presenciais, com todos os critérios de segurança, como máscara, enfim. E é uma delícia poder estar brindando uma noite dessa com duas marcas tão importantes, né? Que é Lillet e L'Occitane. E eu não sei se você sabia, mas este evento das duas marcas juntos... É a primeira vez no Brasil. No Brasil. Então é um privilégio enorme, né? Para o Rio Preto Shopping, para quem está aqui. É a primeira vez no Brasil duas marcas poderosas assim juntas. Essa dupla aqui que idealizou tudo isso, ficou maravilhoso. E aí, como é que foi que você bolou tudo isso aqui? Cida, na realidade a sensação que a gente teve foi de amarrar essa brasilidade que nós temos junto com duas marcas maravilhosas francesas, né? Então a gente criou esse jardim de sensações, que é esse gazebo no meio do jardim, tipicamente brasileiro, com plantas brasileiras, mas com toques bem da Provence. Cida, tivemos o privilégio de ter esse lugar aqui. Nós temos uma fonte de um lado, um carrossel do outro, trazendo essas referências de Itália, França e tendo a oportunidade de estar do lado da loja da L'Occitane. Isso norteou todo o nosso projeto. Então isso a gente tirou proveito disso, trouxe o verde, trouxe primavera. Foi muito, muito, muito gratificante. É muito bom tudo isso, é voltar às festas, né? Sim. Prazer em vê-los, viu? É noite de festa realmente aqui no Rio Preto Shopping Center. E eu tô vendo aqui que tem um clima francês no ar, que é L'Occitane en Provence e essa bebida que é o Lillet, que é uma bebida francesa, aliás, começou tudo na França, não é isso mesmo, Eliane? A Eliane é representante aqui da bebida da Lillet, né? Sim, eu faço um trabalho de embaixadora na marca no Brasil e hoje nós criamos essa experiência sensorial única, unindo Lillet e L'Occitane en Provence junto com a Ornella. Mas você aqui representando L'Occitane en Provence, eu sou uma assídua usuária de L'Occitane. Não preciso falar mais nada, né? Eu fico muito feliz em estar aqui hoje, principalmente com esses convidados na cidade de Rio Preto. A gente tem muitos consumidores aqui que são fiéis à nossa marca e é muito bom estar pela primeira vez, né, em parceria com essa outra marca que é a Lillet, que tem muita sinergia com tudo que a gente representa. Então eu fico muito feliz, estou muito animada para toda essa experiência que a gente vai passar aqui no evento de hoje. Parabéns aí para vocês, boa sorte, viu? Muito obrigada pelo convite. A gente está muito feliz mesmo em estar aqui e vamos com tudo. É isso aí. E você, você já conhecia Rio Preto? Eu conheci a Rio Preto, eu fiz uma apresentação há 2 anos atrás aqui no Delanque e aconteceu aqui em Rio Preto, gente, vira tendência. Então por isso nós trouxemos essa novidade unindo duas marcas francesas para trazer essa experiência sensorial para vocês. Bom, tomou água daqui, volta sempre. Prazer em conhecer. Você eu já conhecia, agora que eu
viu? Tudo de bom para vocês. O programa continua. Eu gostaria de estar aqui, mas hoje chegou o grande dia. Eu estou aqui a convite da família Tica e Gabriel, vim aqui conhecer. Aliás, nós estamos aqui num laboratório, nós estamos no curso de medicina e aqui na Unilago de São José do Rio Preto. Ela está entre as 25 melhores universidades de medicina do país. Isso para nós é de suma importância. Por isso que hoje eu vim aqui conversar com a doutora Daniela Comelles, que vai ser uma das coordenadoras do curso, para contar um pouquinho para a gente sobre essa universidade. Mas antes eu quero destacar que estão aqui no comando doutora Maria Lúcia, a Tica Gabriel, está o doutor Edmo Gabriel e os seus filhos médicos, que são doutor Stefano e doutor Edmo, que sempre estão aqui participando do meu programa. E é motivo de muito orgulho para mim. Mas, doutora, a universidade existe há quanto tempo? O curso de medicina Unilago já é uma universidade tradicional aqui em Rio Preto. E o curso de medicina nós temos aqui desde 2012, né? Então, nós já temos aí 8 turmas formadas, estamos encaminhando para a formatura da nossa 9ª turma. Esse ano, nosso vestibular, tivemos aí a entrada, né, da 19ª turma. Então, nós temos 19 turmas que já passaram aqui pela nossa formação. Eu sei que esse ano, parece que foi por causa da pandemia, segundo consta, foi antecipada a formatura esse ano, né? O MEC fez uma portaria que para todos os cursos da área da saúde poderiam ser antecipadas algumas colações de grau. Particularmente para o curso de medicina, a gente aderiu com os alunos que tivessem interesse e que se sentissem motivados já para essa formação. Agora, muitos pais perguntam sobre a metodologia da universidade. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre o curso. Nós estamos trabalhando com a metodologia híbrida de ensino. Então, a gente trabalha com um modelo de tutorias, que aborda o PBL, né, a problematização, e nós trabalhamos também com as disciplinas, que também atuam no modelo tradicional. Então, no semestre, o aluno ele tem em média de 10 a 12 disciplinas. E nessas disciplinas, os professores trabalham com a metodologia tradicional e metodologias ativas. Então, a maioria das disciplinas nós temos também atividades práticas, aulas práticas de laboratório, nos mais de 80 laboratórios que nós temos aqui na estrutura da Unilago. Particularmente para o curso de medicina, nós temos um centro de simulação aqui nesse prédio. Você pode ver que hoje nós estamos aqui no nosso centro cirúrgico, né? Essas aulas práticas também compõem aí esse modelo híbrido juntamente com as disciplinas com o modelo tradicional. Bom, vai ter aí um vestibular. É um vestibular muito cobiçado e eu queria que você falasse um pouquinho sobre ele. O nosso vestibular é um vestibular bastante concorrência. As inscrições estão abertas até o dia 15 de outubro e a prova ela vai acontecer no dia 7 de novembro. E qual caminho tomando? Rede social? As informações estão todas lá no nosso site, unilago.riopreto.edu.br, né? Então, digitando Unilago Rio Preto no Google, já vai ser direcionado para o site da Unilago e todas as informações do vestibular estão lá e nas nossas redes sociais. Um grande abraço, viu, doutora? E boa sorte aí para vocês. Eu que te agradeço, Cida. Te agradeço demais estar sempre acompanhando a gente, divulgando as nossas informações para que a gente tenha mais adesão aí dos candidatos ao nosso vestibular. Obrigada. Então, faço o meu convite então para você. Venham aqui, façam as suas inscrições para o vestibular até o dia 15. E você vai, sem dúvida nenhuma, sair-se muito bem. Eu estou torcendo também por você que vai prestar o vestibular. E vai ficar muito feliz, falando, a Cida Caran tem razão, essa faculdade aqui é o máximo. Então, o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente vai voltar. Não saio daí, eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês. O mundo que a gente vive hoje
é realmente um mundo de muitas reviravoltas. Eu, de vez em quando, eu adoro construir, só que não construo muito, mas eu sempre estou reformando. E hoje eu vim aqui para conhecer uma das melhores e mais famosas e tradicionais empresas de móveis modulados. É a Atual Requinte. Vocês não imaginam o que eu estou deparando, porque eu já tive muitos problemas de eu pagar, a pessoa não entregar na época certa. E eu peço, escolha uma cor ou um material, eles me apresentam outra, com defeitos às vezes, e depois você pede para voltar, não voltam. Quando volta, quer cobrar. E eu estou aqui hoje muito feliz, porque estou conhecendo essa empresa através do Guilherme. E o Guilherme, hoje, é um dos esteios da família. E ele, então, fica aqui no comando. Ele tem mais um irmão aqui, tem mais uma irmã. Quer dizer que, aos poucos, você está trazendo a família. É isso mesmo, né, Guilherme? É isso mesmo, Cida. Família aí fazendo parte da história, Atual Requinte, né? E cada mês mais, né? Como a gente diz bastante, né? Eu posto todo dia lá falando que a marcenaria está crescendo cada vez mais. No comprometimento, até que você citou, é uma das coisas muito importantes, né? Que eu posso te dizer que hoje o nosso crescimento é por esses motivos, né? A marcenaria Atual Requinte, ela está há 19 anos no mercado, né? Começou tudo com o seu pai? Tudo no meu pai, exatamente. Começou. Que era uma coisa bem modesta, né? Exatamente. Então, assim, eu assumi ela há 3 anos atrás, após o falecimento do meu pai, né? Pelo o câncer, né? Hoje eu sinto no coração de continuar essa história. E o plano é esse, né? Ajudando um ao outro e também levar o melhor para nossos clientes, fazer a diferença. Não é brincadeira o tamanho da responsabilidade. O crescimento que tivemos em 2 anos que eu assumi aí foi muito grande, né? A gente começou numa marcenaria pequena aí, né? Que eu comecei praticamente do zero. E hoje está sendo destaque aí em São José do Rio Preto. Eu tive a oportunidade agora com o seu gerente de conhecer as dependências, ver o pessoal todo trabalhando. Ali são quantos funcionários que você tem? Totalizando aí o pessoal da marcenaria, linha de frente, dá em torno de 40 pessoas, né? Colaboradores aí. Então, assim, fazendo a diferença mesmo, né? Hoje a marcenaria Atual Requinte não contrata pessoal de Rio Preto, a gente traz de fora. Isso é um dos segredos, né? Que a gente analisa pessoas que querem uma oportunidade nova, e a gente traz mão de obra qualificada de outros estados, né? Se você procurar saber, rodar aí, você vai ver que cada um é de um estado, vem da Bahia, vem de... Enfim, são vários lugares. As pessoas que procuram vocês, elas vêm às vezes, olha, eu estou construindo a minha casa ou estou com um apartamento que eu comprei, estou querendo colocar uns armários bonitos. Vocês têm tudo aqui para apresentar para o cliente, inclusive parcelamento. É isso mesmo, exatamente, né? A nossa forma de parcelamento é bem flexível, né? Você pode aí entrar em contato depois com a nossa empresa, você vê que a gente é bem negociável, né? Uma das coisas que a gente está planejando para o futuro, esse ambiente que a gente está aqui é uma parte do showroom, né? Que vai ficar para o futuro para a gente divulgar aí, mas assim, para dar mais uma comodidade para o nosso cliente, né? Para assar uma segurança, né? Então, assim, a Atual Requinte, ela trabalha bastante também com parte de combos, né? Pessoal aí que está iniciando, comprou apartamentinho, Minha Casa Minha Vida, quer iniciar, a gente facilita muito para realizar o sonho das pessoas. Aliás, tem que tomar muito cuidado, aliás, né? Só de você realizar os sonhos, você fica realizado, né? Exatamente, não tem satisfação melhor. Estou aqui com ele, aliás, foi a primeira conversa que eu tive, realmente foi com ele e com o Guilherme, e lógico, eles conseguiram me conquistar pelo trabalho que eles desenvolvem aqui em São José do Rio Preto. Mas vamos falar um pouquinho, como é que é o trabalho que você desenvolve junto com os arquitetos e decoradores?
Na verdade, nós assessoramos o nosso cliente desde o primeiro momento que ele entra em contato com a gente. Então, a partir da construção, se o cliente tiver um arquiteto, nós cuidamos de alinhar detalhes como cores, puxadores, acessórios, para que esse projeto se encaixe perfeitamente na casa do cliente. Quando o cliente não tem o profissional de arquitetura, nós prestamos essa assessoria, através da criação e elaboração do projeto dos móveis planejados. Sim. E como é que é para você hoje ver que você está numa empresa sólida, que tem tradição já em São José do Rio Preto e qualidade nos produtos? É muito bom fazer parte. É mais fácil, né? É muito bom, exatamente. A empresa por si, ela já está bem consolidada aqui no nosso mercado. Então, você trabalha com confiança, sabendo que o produto que você vende, o trabalho que você faz, ele é reconhecido e é de qualidade. Então, eu sempre tenho muito conforto ao conversar com os meus clientes, porque eu tenho certeza que o que a gente conversa aqui em sala é o que a gente vai estar entregando para ele no final da obra. Eu estou encantada, porque eu nunca podia imaginar que em pleno centro, que é praticamente do centro e próximo de uma das principais avenidas de Rio Preto, que é a Avenida Badibacite, nós temos uma empresa desse porte. Eu até me surpreendi, porque geralmente elas ficam, empresas menores ficam mais afastadas, né? E vocês estão aqui na Pedro Amaral, que número que é aqui, hein? 2630, em frente ao nosso fornecedor, a Léo Madeiras, o que facilita muito o nosso trabalho, porque nós inclusive levamos nossos clientes para estarem conhecendo as cores de perto, né? Ah, que legal, isso também é algo sensacional. Então, que telefone para contato? Como é que a pessoa... Vocês têm o Instagram, têm Facebook, o que vocês têm? Ou tem tudo? Tem bastante coisa. É. O cliente, ele entra em contato através das nossas mídias sociais. Sim. E a nossa equipe do nosso escritório repassa para que um consultor entre em contato com ele o mais breve possível. E para entrar no Instagram, por exemplo, o que é? Marcenaria Atual Requinte. É isso aí. Então, olha, parabéns para você também, você é muito simpático e a gente está aqui torcendo para que tudo termine da melhor maneira possível, porque eu tenho certeza que eu vou ter dias felizes junto com esse pessoal aqui. O programa Cida Carã encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT. Nós vamos entrar, hoje não, nós estamos sempre nas regiões de Araçatuba, Presidente Prudente e São José do Rio Preto. São quase 2/3 do estado de São Paulo, onde atinge o meu programa. Então, me sigam também nas redes sociais, no YouTube. Eu estou em todas. E sempre trazendo o melhor para você.